A próxima missão que a gente vai agora vai ser na o assassinato de Li Hong, tá? Missão 11. Que a gente vai pegar essa arma aqui de cima. Então, eu vou lá pra missão 11, tá? Assassinato de Li Hong. É, Li Hong Assassination, né? Quando eu chegar lá, eu volto. É, pessoal, levem aqui, ó, Silver Ballers com silenciador, tá? De duas mãos, de preferência. Não se esqueça de levar essa arma, porque a gente vai ter que matar uns malucos, tudo bem? Então, leva essa arma. Beleza, esqueci de explicar aqui, né, o esquema. Então é o seguinte, vamos seguindo aqui normalmente a missão, tá? Normalmente mesmo. E você joga a missão até aquela, até você pegar a estátua de Jade, tá? Quando você pegar aquela estatuazinha de dragão que tá dentro dos cofres, quando eu pegar, tá? Ô, caramba, arromba aqui. Quando eu pegar a estatuazinha de dragão, tá? Tipo, soltar o agente, matar o Li Hong e pegar a estátua, eu volto, beleza? Então, até lá. Beleza, pessoal. Acabei de pegar minha estátua de Jade aqui, ó. Tá bem na primeira sala. Dessa vez. E vamos pegar nossa arma agora. O cara que eu coloquei pra dormir acordou, ó. Ele tá ali, ó, de cuequinha. E como eu disse, não tem problema algum. É o seguinte, ó. O que que a gente tem que fazer? Onde tá nossa arma? A arma que a gente vai pegar agora é a M60, se eu não me engano. E ela tá bem aqui, ó. Você vem pra esse elevador. Aqui desse começo aqui, até que tem. Até que tem segundo floor VIP, um floor e base. Mas esse primeiro elevador que a gente pega aqui, ó. Vocês vêm pra cá. Aí você vai lá pra. Você pega o elevador e vai em basement. Vamos esperar aqui agora. Beleza. A nossa arma tá nessa porta aqui da frente, ó. O que a gente tem que fazer? Ó, não, é um dragão, quase. A gente vai ter que matar dois caras que tem aqui dentro. Tem dois caras aqui dentro. Então você recarrega aí sua balas com silenciador, caso você usou, tá? E fica esperto, ó. Vai ter dois caras. Um aqui e um aqui no canto. Beleza. Matei os caras. Fechar a porta aqui, né? Fecha a porta. É sempre como vocês viram, ó. Eles têm um Z também, mas nosso objetivo é essa aqui, ó. M60. Essa arma fodelástica. E tem uma faquinha aqui ainda, ó. Deixa eu pegar essa faca. Tão bonita. Beleza. E agora é o seguinte, a gente vai voltar pelo. A gente vai por outra saída, tá? Que é o seguinte. Tem a saída do barco, que é essa aqui, ó. E a saída da rua. A gente vai sa sair pela rua, porque pela rua tem bem menos. E pela rua aqui, pela localização que eu tô, tem bem menos guardas, tá? Tem, se não me engano, três. Então vamos lá, sair correndo agora, tá? Voltar pro segundo andar VIP. E sair correndo igual louco. Acho que tem três guardas só. Ou quatro. Não, tem quatro. Tem aquele da varanda. Ah, não, da varanda não tá mais nessa missão. É o seguinte, a gente vai sair correndo de qualquer jeito. Três guardas, tá? Simples. Aqui. Nossa, tá me atirando em mim já. Deus de puta! Deus de puta! Run, bitch, run! Abre, abre, abre! Beleza, sai correndo por aqui, ó. Que é bem mais perto. Dessas escadas. Dessa escada. Se você ir pela base lá por baixo, né, se você fugir pelo barco, é muito mais difícil, porque tem muito mais guardas, beleza? Desce a escada, vira pra trás, tá? Aí, lag. E segue reto aqui, ó, naquela rua onde a gente explodiu o carro e matou todo mundo. Simples assim, ó. Com nossa M60 na mão, né? Claro. Acabou, ó. Acabou. Continue. E agora é o seguinte, faltam três armas pra gente pegar. Deixa eu sair aqui dessa jossa. Deixa eu voltar aqui no treino. Então, três armas pra gente pegar. Aqui, a nossa M60 tá lá em cima. É, essa aqui, ó, é MP5 normal, tá? MP5 ali de cima, falta. Faltam essa shotgun de cima, tá? Aquela de automática, se não me engano, shotgun automática. E falta um rifle, que é o rifle daqui. Essas três armas, elas se encontram na última missão, que é a Hunter. Não. Hunter and Hunted, né? Presa e caçador. Elas se encontram lá. E é bem complicadinha pegar elas. Então eu vou dar uma treinada aqui, tá? E quando eu pegar as manhas aqui, né? Pegar um jeito fácil de ensinar vocês, eu volto, beleza? Já volto lá na missão. Beleza, pessoal. Então, né? Vamos lá. Antes de eu começar o vídeo aqui, né? Eu queria passar algumas informações, né? Antes de começar a fase.
Seguinte, nessa fase aqui a gente pode pegar uma GK-17, né? Essa arma aí, ela tá com o nosso alvo, tá? Que é aquela bolinha vermelha, se você for olhar no mapa, tá com o nosso alvo. Então, se você, quando você matar o nosso alvo, você já pega essa GK-17. Se você não tiver, tudo bem? Também tem o rifle franco-atirador PGM com silenciador, ó. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês aqui, ó. Aqui, ó, GK-17 é essa aqui, ó. Eu já tenho. E o rifle? Cadê o rifle? Cadê? É sniper. Então, esse rifle, né? Nossa, que lag. Caramba, deixa eu parar com isso. Tem esse rifle, né, que você pega quando você consegue a última missão, né, no rank Assassino Silencioso. Então, se você não sabe passar aquela missão no rank Assassino Silencioso, é só assistir meu vídeo aí na descrição do vídeo, beleza? Que você vai saber. É isso, as outras armas que a gente vai pegar é a MP5, a escopeta, Spaz 12, e o rifle franco-atirador PGM, né? Sem o silenciador. Então vamos lá, vou começar aqui pela MP5, tá? Que eu acho mais fácil. Então é o seguinte. Vamos fazer o mesmo esqueminha aí do vídeo 12, tá na descrição do vídeo. Até aqui assim, ó. Abre aqui, pula aqui a varanda, tá? É rapidinho essa parte e é totalmente diferente, tá? Então por isso eu vou estar mostrando a fase toda. Essa parte toda, tá? Mas enfim, ó. Aí depois a gente pula aqui na outra lado da varanda, né? Se vocês viram aí o vídeo na descrição do vídeo, vocês já vão saber. E agora que o nosso plano muda, né? Porque a gente tem que pegar a MP5. Então vamos lá, abre a porta, vira à direita, né? Apagou a luz, você corre lá pra frente e entra naquela porta que a gente entrou agora há pouco, ó. Até que a gente pulou a varanda. Aí você vem aqui, ó, e fica atrás dessa mesa aqui, ó. Esconde. Aperta a tecla de agachar, tá? Não é Snake, é agachar. Beleza? Não é Snake, é o agachar. Vê aí qual que é no seu jogo, tá? No meu caso aqui é a letra C, né? Mas porque eu configurei. Não sei na sua casa. Aí você vai lá pro mapa, ó. E tá aqui, ó. A MP5 tá com esses guardas aqui, ó. Da SWAT. É subfusão MP5, né? E tipo, ó, eles vão lá, acenderam a luz já, ó. O cara acabou de voltar daqui. Aí eles vão invadir aqui, ó. Invadir esses dois quartos daqui. Invadir isso aqui agora. Depois eles vão invadir isso aqui e vão vir aqui pro nosso quarto, tá? Só que no nosso quarto só vai entrar dois guardas. Então o que eu vou fazer? Eu vou esperar esses dois guardas invadir o local onde que eu tô, né? E aí eu volto com mais instruções. Beleza? É só ficar aguardando aqui agachado. Beleza, pessoal, ó. Os caras acabou de invadir o quarto ali, ó. Qualquer momento eles vão vir pro meu quarto aí, ó. Estão vindo, daqui a pouco eles estão aí. É só aguardar um momento aqui que eles vão aparecer, ó. Vão entrar só dois, tá? Olha lá, eles entrou, ó, você levanta, agacha, né? Fica, ó, você levanta, fica no Snake, pega a cordinha e mata esse aqui, ó. Matou ele, você pega a MP5 que tá com ele, tá? E depois pega a roupa dele. Simples assim, MP5 tá com esse cara aqui, ó. E pega a roupa dele. Aí no Snake você vem aqui, ó, vira aqui na varanda e pula a varanda novamente, tá? Com a roupa da SWAT aqui, como vocês podem ver, tá? E agora é o seguinte, ó. Você vem vindo aqui, ó. Cadê? Dá uma olhada ali embaixo. Joga sua arma aqui embaixo, ó. Chegou aqui, aperta o jogar arma lá embaixo, né? E agora vamos continuar normal, ó. Pula a varanda aqui do outro lado. E vamos continuar o jogo normalmente. Tá? É, só que ainda tem algumas mudanças, beleza? Só vamos descer do prédio aqui só. Beleza. Vira aqui, né? Desce aqui do prédio. Pode vir correndo mesmo, tá? Não tem problema. A gente tá com a roupa da SWAT. Chegou aqui, vira à esquerda. Desce aqui a escada, tá? Continua descendo as escadas. Vira à esquerda. E sai aqui, ó, na rua. Sai na rua, você vira à direita. Aqui por trás do carro azul, tá? Dá a volta aqui, ó, o cara do bombeiro tá aí. Entra aqui no beco. This is command. E dá uma olhada aqui no mapa, né? Vê se os dois guardas não estão vindo aqui, ó. Se eles não estão vindo, você pega o MP5. E corre aqui pra dentro, ó. Só toma cuidado na hora de cair, tá? Porque você pode morrer nessa caída. Feito isso, a gente tá aqui no esgoto. Corre até o fim, né? Chegou aqui, ó. Atravessa essa pontezinha da direita. Vira mais pra direita, ó. Vai até o fim e vira aqui na escada da esquerda. Tudo bem? Simples assim. Agora a gente tem que matar o nosso alvo, né? Beleza. Chegou aqui, ó. Joga sua arma aqui. Mais ou menos, joga sua arma aqui dentro. E vem andando. Tudo bem? Andando.
Nosso alvo é aquele ali, ó. Tá ali na van. E a GK-17, que eu falei, né? Tá com ele. Você vem vindo pra cá, ó. Vai até lá no fim, beleza? A gente tem que desvirar esses guardas aqui, ó. Vocês vão entender daqui a pouco. Vem até aqui, ó. E esse guarda aqui, ó, ele vai virar pra esse lado. Vocês estão vendo, né? Agora a gente vai chegar perto desse guarda aqui, ó. Pra ele virar pra trás também. Chega perto. Mas, ó, quando ele virar pra cá, você afasta. E This is passa aqui, ó, Commander. bem no meio da Shoot rua. to kill, shoot to kill. Aí você passa um pouquinho deles, tá? Olha pra trás. Cory! Vê se eles estão virados pra lá ainda, tá? Se eles estiver, você vem no Snake. Pega aqui só a cordinha, ó. E mata o maluco aqui, ó. Eles nem vão escutar. Ai, merda. Tudo All bem? clear. A GK-17 tá com esse cara aqui, ó. Se você quiser This is Commander. pegar, fica à vontade. Agora vamos vazar, ó. No Snake aqui mesmo. Ponto de pé de novo. Vamos vazar agora. Vamos pegar nossa arma e ralar peito. Deixa eu vir aqui. Beleza. Pega a arma. Vamos ralar peito aqui pra frente, ó. Beleza, ó. Foi até assassino silencioso. E agora? Então, continue aqui, né? Agora vamos pegar a nossa S-Pass 12, beleza? Deixa eu só pensar no que aqui volta lá no Hunter and the Hunted, né? Deixa eu só pensar aqui o que eu vou fazer. Se eu vou cortar o vídeo. Então é o seguinte, pessoal, ó. Vamos fazer igualzinho que a gente fez agora, tá? Você vai lá, tá? Desliga a energia do prédio. Aí você fica escondido atrás da mesa. Aí você mata aquele cara da SWAT, né? Só que aí você não pega MP5, tá? Não pega aquela MP5. Só pega a roupa da SWAT e pula na varanda. E é o seguinte, eu vou pular. Aí quando eu estiver lá embaixo, com a roupa da SWAT, tá? Lá embaixo, eu volto, tá? É só fazer o mesmo esqueminha que eu fiz agora. Só não pega a MP5, tudo bem? Só fazer o mesmo esquema. Então eu vou cortar o vídeo quando eu estiver lá embaixo do prédio, eu volto. Beleza, pessoal, acabei de sair aqui na rua, né? Então vamos lá, ó. Continua vindo pra direita aqui, ó. Entra nesse beco. E é o seguinte, ó. Olhando aqui no mapa, você vai ver que tem dois guardas, ó. Um desses guardas aqui, que é provavelmente esse aqui, ó, ele tem uma shotgun. Então a gente vai pegar esse maluco, beleza? Lights are back Vem on. andando por aqui, tá? Porque em algum lugar daqui tem algum camper. Tem alguém camperando por aqui, ó. Se você Cory! correr, os caras vão te matar, beleza? Eu não sei na onde aqueles caras tá. Só sei que se você correr por aqui, né, eles vão acabar te pegando, tá? Então vem This is andando. Command. Target Em algum disarmed lugar aqui and tem um camper. dangerous. Os malucos estão Use falando comigo, não sei se extreme vocês estão entendendo o que eu tô falando, tá? Porque a SWAT tá falando comigo caution. agora. Cory! A SWAT tá com a Difícil de shotgun. Então você trouver. vem, ó, passa ele. Vira a câmera. Pega o silenciador aqui, tá? Não se esqueça de pegar o silenciador. E mata, dá um headshot nele. Matou o cara, você pega 12. Olha lá, estão atirando aqui já. Shots Pega fired! 12. Shots fired! E cai no buraco, beleza? Eu vou fazer o mesmo esqueminha agora, tá? Vamos lá, subir a escada e matar o cara lá da vanta. E é isso. Então eu vou cortar o vídeo, tá? Só fazer o mesmo esqueminha que a gente fez na missão passada, tá? Pra fugir aqui agora. E aí eu vou cortar o vídeo. E quando. E aí eu vou cortar. Eu vou cortar o vídeo e aí eu volto com mais informações. Beleza? Então daqui a pouquinho eu volto. Beleza, pessoal. Já peguei aqui a shotgun. Então vamos lá. Agora a gente vai pegar o rifle franco-atirador PGM, tá? Se você quiser esse rifle com silenciador, é só você passar essa missão, tá? Hunter and Hunted no Rank Assassino Silencioso, beleza? Descrição do vídeo aí pra quem não sabe. Mas o que a gente vai pegar aqui agora é o sem silenciador. Esse rifle é muito foda de pegar. Então, se você conseguir pegar esse rifle, velho, você consegue pegar qualquer outra arma da porra desse jogo. Beleza? É a última arma que falta pra gente pegar. É o seguinte, se você assistiu aí o meu vídeo aí na descrição do vídeo, tá? Missão 12. Você vai ver que tem uma parte que eu pego a roupa de um cara do cara do corpo de bombeiros, beleza? Então você joga igualzinho que tá lá, igual até a gente pegar a roupa de bombeiro, beleza? Porque com a roupa de bombeiro, os caras da SWAT não vão desconfiar muito da gente, tá? Praticamente eles nem vão desconfiar da gente com a roupa de bombeiro. Então eu vou cortar o vídeo, tá? Pegar a roupa de bombeiro. E aí eu volto, tá? Com mais informações, porque aí quando a gente pegar a roupa de bombeiro, a coisa já muda, beleza? Então daqui a pouco eu volto. Beleza, pessoal, acabei aqui de matar sedar aqui, né? Sedar o cara do corpo de bombeiro. É o seguinte, você arrasta aqui bem pro fundo, tá? Caramba.
Pega aqui o seu silenciador, tá? Porque se esse maluco acordar, vai dar problema, tá? E é melhor você atirar nele aqui no beco, porque se você atirar nele lá na frente, é possível que os caras te escutem, beleza? Então, ceda ele, traz pro fundo e atira no poste dele pra ele não acordar, tá? Então, feito isso, vamos fazer aquele esqueminha maroto, tá? Vamos lá entrar no prédio, tá? Entra pelo mesmo lugar que a gente veio, você entra, tá? Deixa eu chegar lá primeiro. E é logo ali na frente. Lá, porque lá a gente vai ter que pegar uma maleta. Porque aqui em cima, ó, desse lugar onde eu tô, tem um cara com a sniper que a gente quer. Então a gente tem que voltar lá no nosso quarto, tá? Quando a gente começa a missão. E pegar uma maleta que tem lá, tá? Então é o seguinte, sobe as escadas aqui, ó. Continua subindo as escadas, tá? Só que vem andando a partir daqui. Porque os caras da SWAT tá aqui. E já que a gente tá com a roupa do bombeiro, os caras da SWAT nem desconfiam, ó. Se você olhar ali o negócio, ó, nem tá subindo. Os caras nem desconfiam da gente. Beleza, chegou aqui, ó. Vamos correr até o fim do corredor, tá? Só fica esperto, porque talvez pode dobrar um cara da SWAT aí, tá? Então fica esperto. Vem até aqui, entra nesse quarto, fecha aí depois. Fecha a porta. E aqui, ó, nesse armário, você pega a munição de sniper, tá? E pega a maleta que tem aqui. Aí você vem, abre a maleta. E tem um W2000 dentro dessa maleta, tá? Uma W2000. É aquele rifle que a gente pega na missão 8, né? Mas a gente já tem ele. Bom, pelo menos eu já tenho ele. Feito isso, ó, você aperta o botão de agachar, tá? Não é snake, é agachar. Aí você vem andando aqui, ó, meio sorrateiramente, tá? Até aquele criado mudo ali, ó. Vem encostando aqui na parede, ó. Até a gente chegar naquele criado mudo ali. Beleza? Porque tem uns caras da SWAT campirando lá embaixo, tá? Então passa agachado. Chegou aqui, ó, e você não conseguiu andar mais, você vem tudo pra esquerda, vira a câmera, mira pra lá, ó, e tem um cara ali, ó, vocês podem ver. E agora é questão de sorte, tá? Atira no cara e torce pra arma dele cair no chão, ó. A arma dele caiu no chão, velho, pode continuar. Se a arma dele não cair no chão, faz tudo de novo, beleza? Aqui agora é sorte. No meu caso aqui, a arma dele caiu no chão. Você vem voltando agachado pra maleta, tá? Deixa eu recarregar o rifle aqui. Guarda o rifle. Será que é uma boa guardar o rifle? Deixa eu ver. Levanta, filho. Será que eu guardo o rifle? Não. Guarda o rifle, não. Porque a gente vai guardar o nosso rifle que a gente vai pegar ali no chão, na rua. A gente vai guardar dentro dessa maleta, tá? Então não joga o rifle fora, não. Joga esse rifle fora que a gente não vai usar mais. Jogar fora aqui. Aí, fica aí, rifle. Pega a maleta aqui. E vamos descer lá pra pegar o rifle, beleza? Abre a porta. Toma cuidado com o cara da SWAT aqui, tá? Então vem andando. Já que a gente tá com a maleta, o alerta ali, né? Aquele desconfiômetro, ele vai subir um pouco e não vai passar daquilo ali, ó. Que tá ali, como vocês podem estar vendo, ó. Ele fica pretinho, ó. Não vai passar daquilo ali, tá? Então é só você descer andando com a maleta, tá? Numa boa, maleta vazia, de preferência. Vamos lá pegar o nosso rifle. É bem complicadinho pegar esse rifle, tá? Mas nada de impossível. Vamos continuar descendo, tá? Pegar esse rifle aqui, velho, é jogada de mestre. Sem zoeira. Beleza. Vem pra cá, ó, com a maleta mesmo. Pera aí, ó. Antes de prosseguir, salva o jogo aqui, tá? Porque pode acontecer alguma coisa. E também, agora é bem complicadinho, tá? E se eu errar, que eu só corto o vídeo e já era. Mas enfim, não se esqueça de salvar o jogo, tá? Então vamos lá. Vamos lá. Passa aqui andando, tá? Numa boa. Joga. Não, vamos continuar com a maleta. Chegou aqui, ó, você vem no Snake, beleza? Chegou aqui, ó, você vem no Snake. E vem bem no cantinho da parede aqui, tá? Porque já que a gente matou o cara, a sniper lá de cima, qualquer um que se aproximar daqui vai se fuder. Então você vem no Snake, tá? Joga sua maleta aqui mais ou menos, ó, tá bom? Vem devagarzinho pra cá assim, ó. Pega, não, um rifle, caralho. Pega a sniper. Volta. E põe na maleta. Beleza. Feito isso, agora vamos voltar, tá? Normalmente.
Normalmente não, né? Volta no Snake, não se esqueça disso. Voltando pra cá, ó. Chegou aqui. Você anda, tá? Atravessa a rua. Vem pro lado de cá. E vem pelo lado de cá, ó. Beleza? Vem andando pelo lado de cá. Pelo lado direito, tá? Aqui na calçada. Numa boa. Nossa, velho, tô tremendo aqui. Não, tremendo entre aspas, né? Tô nervoso pra caramba. Vamos lá. A gente consegue. Para informação de vocês, eu ainda não cortei o vídeo, tá? Tô passando aqui de primeira ainda. Não cortei o vídeo. Beleza, agora vamos fazer aquele esqueminha, ó. Vem pra cá. Corre pra cá, ó. Joga aqui sua maleta. E vamos fazer aquele esqueminha. Opa, esbalei aqui no microfone, vamos lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Beleza, passei. Ó, o cara virou. Vamos virar o outro aqui agora. E aí, tio? Beleza, virou. Vamos lá agora, hein? Tá bom. Todo mundo virado. Vamos lá. Nossa, que cagada, velho. Consegui de primeira. Nossa. Passar aqui no sorrateiramente. Lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Já era, pessoal. Agora eu pego a maleta. E foda-se o mundo, beleza? Run, bitch, run. Run. Bicha. Já era, pessoal. Já era. Passei de primeira, tá? Não cortei o vídeo. Passei de primeira. E aí, agora tem uns créditos, ó. Rhythm Contracts. Está produzido... Ah, sei lá o que tá escrito aí. Mas, enfim. Tá os créditos. Eu não vou mostrar essa porra, não. Se você quiser ver, você vê na sua casa, tudo bem? E é isso. Treinamento. Vamos conferir. Espaço 12, shotgun de cano duplo, é, M4, M4 com silenciador, AK-74, AK-74 com silenciador, M60, minigun, completo. Aqui tem a PGM com silenciador, PGM sem silenciador, a W2000, a UR-93, a Enforcer e a Dragoniv. Ok. MP5, MP5 silenciador, né? Uzi, subfuzil auge, é... subfuzil MP9, Uzi com silenciador de duas mãos, né? E Uzi de duas mãos. Shotgun de cano cerrado, shotgun de cano cerrado de duas mãos. Ballers com silenciador de duas mãos, Ballers com silenciador, Ballers normal de duas mãos, Magnum, Magnum de duas mãos, Desert Eagle de ouro, Desert Eagle de ouro de duas mãos. CZ2000, CZ2000 de duas mãos, GK17 de duas mãos e GK17. SG-220 com silenciador de duas mãos e SG-220 de silenciador completo. Então é isso, pessoal. Peguei todas as armas, tá? Eu ensinei a pegar quase todas as armas, eu acho. Eu ensinei quase todas. E é isso. Agora você pode refazer todas as missões, se você quiser. Tocando o puteiro, tá? Com a arma que você quiser pegar. E já era. Deixa eu pegar minha minigun aqui. Pra fazer bonito. Então agora vamos pra musiquinha da vitória. Atira, filho. Punha tchaka, punha tchaka. Ponte ovila, punha tchaka. Ponte ovila, punha tchavila. Punha tchaka, punha tchaka. Ponte ovila, ponte ovila. Nunca acaba a munição dessa arma, nossa. Mil tiros. Então é isso, pessoal. Vou ficar aqui, ó, curtindo aqui a minha minigun, tá? E é isso, deixa eu escrever meu nome aqui no chão. Tira. E nossa, que esquisito. E a metralhadora vai subindo. Ó, perfeito meu E aqui, ó. Um L. Ih, apagou. Mas enfim. As copas, as copas, as copas, as copas, as copas. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Fui. Até mais e tchau, tchau, tá? Até o próximo vídeo. E não, antes de falar uma coisa, né? O próximo detonado eu não sei ainda, tá? O que eu vou fazer no próximo detonado.
Sei lá, eu tô pensando em fazer um play for fun aqui de um jogo, tá? Mas enfim, vou decidir depois. Porque esse vídeo aqui vai demorar pra sair, tá? Hoje é segunda-feira, dia 19, se eu não me engano. Esse vídeo provavelmente vai sair dia 21 ou 22, sei lá. E já faz esse... Hoje faz 7 dias que eu tô gravando esse bônus, tá? Vai fazer 7 dias que eu tô gravando o bônus. Então, é isso, tá? Eu queria agradecer a todos aí que acompanharam o detonado, né? Que acompanharam o bônus também. E acabou a munição, nossa. Acompanharam o bônus também, tá? Todos que comentaram, clicaram em gostei, tá? Favoritaram. Agradecer a todos vocês aí. E é isso. Então, vou ficando por aqui, tá? Deixa eu pegar mais uma munição aqui. Ficando por aqui. Comentem, avaliem, cliquem em gostei. Adicione os favoritos se esse vídeo ajudou alguma coisa, tá? E é isso. Fui. Até mais e... Tchau, tchau. Até o próximo vídeo, pessoal. Fui.